quero oferecer para todos os irmãos de todas as comunidades. Quando eu canto, eu chamo a força, abro todas as portas do coração pra lhe mostrar o amor, amor sem preconceito nenhum. Quando eu canto, eu chamo a força, abro todas as portas do coração pra lhe mostrar o amor, amor sem preconceito nenhum. Pois quando sempre precisar, já está em você a lhe guiar. O povo se juntando ao redor, no fogo para exaltar a natureza mãe. Ô mãe, o amor da grande roda, todos trabalhando em solidariedade a todo momento, por isso nada faltará. Por isso Babilônia, o teu dizer pra mim não vale nada. Todos juntos nós somos um, pra mudar sem dizer uma só palavra. Por isso Babilônia, o teu dizer pra mim não vale nada. Todos juntos nós somos um, pra mudar sem dizer uma só palavra. Pois quando sempre precisar, já está em você pra lhe guiar. O povo se juntando ao redor, fogo para exaltar a natureza mãe. Ô mãe do amor da grande roda, todos trabalhando em solidariedade a todo momento, por isso nada faltará. Por isso Babilônia, o teu dizer pra mim não vale nada. Todos juntos nós somos um, pra mudar sem dizer uma só palavra. Por isso Babilônia, o teu dizer pra mim não vale nada. Todos juntos nós somos um, pra mudar sem dizer uma só palavra. Por isso caia Babilônia, saia Babilônia, caia Babilônia, saia daqui, saia Babilônia. Vamos quebrar as correntes, todo mundo, pra libertar nosso povo. Vamos quebrar as correntes pra libertar nosso povo. Caia, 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 caia. Rootsman, Coxá. Corisco na Chapada. Coxá aqui no Talentos do Piauí, tudo bem? Luiz Paulo, tranquilo? Fala aqui rapidinho o nome da galera aqui. Vocal. Vocal e guitarra, meu amigo Aglildo. Tá bom, lá nos metais. Trombone, meu amigo Elton. Marcelo no trompete. Teclado, grande Zaqueu. Mr. Panda na bateria. Isso é o Coxá. Tá, agora me diz uma coisa. Coxá, esse nome vem de onde? O que é que significa? Meu amigo Fernando, isso aí, tá em casa, baixista. Eu faço guitarra na banda, isso aí, muita força, irmão. E é isso aí, Coxá vem de Corisco na Chapada. Corisco na Chapada. Nós moramos na Chapada do Corisco, então Teresina é a Chapada do Corisco. Isso é o Coxá, o Corisco na Chapada vem daí. Bom, vocês desde o começo já fazem um trabalho autoral, né? Isso, desde o começo músicas da banda só. Isso, vamos fazer 6 anos agora, em março do próximo ano. E agora, finalzinho do ano, tá saindo uma demo nova pra quem curte o som do Coxá e quer ouvir o reggae piauiense. E essas letras falam de quê, ô?
Falam da sociedade, falam do amor à natureza, falam da nossa ideologia, nosso pensamento perante como seria um mundo melhor. Um mundo bem melhor, de reggae, de amor, de paz, sem briga, sem violência. O reggae é isso. É isso, é verdade. Me diz uma coisa, vocês estão participando agora do Cumbuca Cultural, né? Como é que é essa programação de vocês agora essa semana? O Cumbuca está promovendo aí o Lança Piau, né? Que é uma ideia muito boa de mostrar a música piauiense para quem não conhece. Todas as terças-feiras de novembro vai estar sendo gravado menos lá. Dia 15, menos né? dia 15, menos dia isso. 15, Menos toda dia terça, 15. lá no Palácio da Música, ali na Rua Santa Luzia, vai ser o Lança Piau, com artistas da terra, gravando músicas em DVD, e vai sair uma coletânea aí com as músicas, uma música de cada artista. E é isso aí, terça-feira agora, a Coxá, dia 1º, vai estar gravando suas 4 lá, vai estar fazendo sua história nesse movimento bonito aí. Bom, já a gente tem